A Associação Força Jovem é uma entidade sem fins lucrativos voltada à educação dos jovens, a fim de torná-los conscientes de seus direitos e deveres, valorizando e preservando a vida, a dignidade e a moral de toda a juventude. A gente era um grêmio estudantil, aí chegando no final do mandato do grêmio estudantil, nosso pessoal ia trocar de escola, alguns iam para outras escolas. Aí o nosso grupo se ia desfazer, a nossa diretoria se desfazia. Aí surgiu a ideia de montar a Associação Força Jovem. E através do jornal a gente conseguiu manter o nosso grupo todo unido. Hoje a gente tem gente em várias escolas, em vários estados. Daí resolvemos ampliar e passamos em 2005, passamos a atender a Carlinda, atender Paranaíta. Aí em 2006... em diante, a gente já aumentou para as outras cidades. Ela foi fundada em 22 de abril de 2000. Com a criação da associação, surgiu também o jornal Força Jovem, veículo de comunicação, onde o estudante tem vez e voz. Falar em jornal Força Jovem, a gente remete à pessoa do Janival. Eu, enquanto professora, enquanto formadora de opinião, que acredito ser, eu vejo que o jovem, ele vem participando. E eu tenho buscado dar esse apoio. O jovem, ele precisa estar inserido, ter formação política para poder estar participando atentamente, estar acompanhando atentamente todos esses eventos que ocorrem no nosso município, no nosso estado, no nosso país. O jovem, ele faz diferença, porque o jovem, assim como os meninos que trabalham no jornal Força Jovem, eles têm garra, eles têm fibra, participam. E vocês sabem, né? A gente precisa dessa Força Jovem. A distribuição do jornal Força Jovem acontece de forma gratuita e já atinge 20 cidades da região norte do estado. Através dele, a juventude tem acesso à informação de interesse de todo e qualquer estudante. Hoje, a associação também já conta com um portal na internet, dando ainda mais agilidade no processo de informação. E também através da publicação do jornal que a sociedade em geral e autoridades passam a ter conhecimento dos trabalhos desenvolvidos pela classe jovem. Nós, na qualidade de presidente da Câmara, de co-líder, estamos aí dando total apoio, incentivo ao jornal Força Jovem. E dizer que a Câmara está aí à disposição para somar com todos vocês, por acreditar nessa luta que o jornal Força Jovem é desenvolvendo em todo o estado, específico aqui para nós da cidade de co-líder. Então só temos a agradecer e dizer que estamos à disposição para somar, contribuir, por entender que é um trabalho importante, onde vem incentivar ainda mais as crianças a participar de eventos que às vezes não tem condição de estar aí levando toda a família, todos os irmãos. A meta estabelecida pela diretoria da associação de atingir 80 mil associados já foi ultrapassada em 2011. Com um aumento expressivo no número de associados, aumenta também a responsabilidade assumida com os estudantes mato-grossenses. Hoje a associação reúne estudantes de toda a região, garantindo com a distribuição gratuita da carteirinha estudantil os direitos previstos em lei. Um deles é o desconto na entrada de eventos socioculturais. Foi elaborado o projeto de lei, né, de minha autoria, e hoje já é lei e já está sendo executado e cumprido por todos aqueles que vão fazer os eventos. Quero aqui parabenizar a iniciativa, quero parabenizar o trabalho dessa associação e que venha ser sempre essa associação forte e essa associação que defende todos os jovens, adolescentes, como eu já disse, também os estudantes aqui da nossa região. Especialistas na área de direito também reconhecem o trabalho da Associação Força Jovem e o seu valor para a garantia dos direitos dos jovens estudantes. Eu tenho que dar os parabéns aí a vocês, o Genival, que vem fazendo um trabalho muito bonito aí com os estudantes, né, buscando dando apoio a esses estudantes, porque é um trabalho muito importante que vem sendo desenvolvido nesse município de Alto Floresta e região. Esse trabalho de a carteira de estudante, muitas coisas dentro da sociedade. Então eu quero dar meus parabéns ao Genival e a vocês por todo esse trabalho que vem sendo feito. Eu tenho dado esse apoio para a associação porque eu vejo com muita importância a união do jovem. De vez em quando o pessoal da associação me procura para tratar de algum assunto que é de interesse da associação na área jurídica. E eu tenho feito o que posso para orientá-los, ajudá-los, para que eles possam seguir um caminho mais próximo daquilo que a justiça entende como correto. Eu tenho tentado orientar o pessoal da associação de que
devem sempre brigar pelo direito, não devem abrir mão do que já conquistaram, estão de parabéns pelo que já fizeram até hoje, têm muito espaço para crescer, devem continuar com o jornal, com os programas e com as inserções que fazem na internet, porque é dessa forma que vão consolidar e no futuro vão ser lembrados como os pioneiros na busca dos direitos dos adolescentes, dos jovens e daqueles que vão se tornar o cidadão do futuro. O presidente Janival Oliveira é consciente da responsabilidade e sabe muito bem o quanto é importante o significado de lutar para que os direitos dos jovens estudantes sejam respeitados. A Associação Força Jovem, a gente trabalha também com as excursões, com os eventos, porque a gente acredita que define o caráter de um jovem, a cultura de um jovem, de um estudante principalmente, não é só ir para a escola. Quando se fala cultura, cultura não é só teatro, cultura não é só cinema, cultura não é a cultura para meia dúzia, a cultura é de uma forma geral. Então, você participou de qualquer evento da nossa sociedade nos dias de hoje, você está participando da nossa cultura atual, que daqui a uns tempos vai ser história, mas hoje é cultura para nós, é a formação do caráter do cidadão poder participar de alguns eventos. A gente tem o apoio das autoridades, a gente conseguiu fazer uma parceria com o Ministério Público do Estado de Mato Grosso, porque o Ministério Público ele está ali para defender o interesse coletivo da sociedade. Então, algumas cidades, alguns lugares, a gente precisou até de liminar da justiça para poder fazer funcionar a lei da minha entrada e ela ser respeitada. E graças a Deus a gente tem esse respaldo. É com muito ideal e com muita garra que a associação conquista, além do reconhecimento, o respeito da classe política. Nós tomamos conhecimento dessa Associação Força Jovem, que tem feito um brilhante trabalho desde que se iniciou, praticamente há mais de 11 anos, do nosso município, interagindo e buscando informações junto a essa classe, que naturalmente, pela própria evolução do mundo, vai substituir as pessoas de mais idade, que são jovens. E nós fizemos o que é muito simples, até quase que, podemos dizer, de uma certa forma, obrigação, que nós fizemos uma moção de reconhecimento pelo trabalho e relevantes serviços prestados a toda a sociedade, principalmente, especificamente, ao norte do Mato Grosso. E nesse trabalho, essa Associação Força Jovem, através de um jornal, distribuição gratuita, através do site, tem feito um brilhante trabalho de intermediação, de levar informação, ouvir as reivindicações, reclamações, dúvidas e anseios, para trazer aonde pode ser resolvido isso. Então, tem feito um brilhante trabalho. Por parte do meu gabinete, teve um projeto de grande importância que a associação tem sido parceira, que é o projeto justamente que visa a questão da meia entrada dos 50% de desconto aos estudantes de Alta Floresta. E o projeto é de minha autoria, aqui no município de Alta Floresta. Até onde eu tenho conhecimento, a associação vem buscando justamente dar o apoio aos estudantes do município. E agora começa aí uma expansão, tentando abarcar e abrir os olhos dos estudantes a nível da nossa região, aqui do Nortão do Estado do Mato Grosso. Então vai aqui meu abraço aos dirigentes dessa associação e com certeza conte com o trabalho e com o apoio do vereador. Quero aqui parabenizar todos da associação pelo trabalho que vem fazendo, junto com os estudantes, nas carteirinhas de estudante, onde vem trazendo um benefício de desconto em algumas entradas, em alguns lugares, como por exemplo a festa, exposição agropecuária nossa, nos parques de exposição. Então é um trabalho que a associação vem desenvolvendo, lutando pelos interesses da juventude altaflorestense. E não só de Alta Floresta, porque pelo que a gente tem acompanhado, a associação, ela está em outros municípios aqui da nossa região. Então, quero parabenizar aqui na pessoa do Janival Oliveira, né, que tem a incumbência de estar levando essa associação e lutando pelos interesses dessa juventude. Diante também dos veículos de comunicação, como a gente tem acompanhado na internet, como nós temos acompanhado nos jornais escrito, mostrando as dificuldades das estruturas nas escolas, o que os jovens de Alta Floresta estão querendo quando se diz respeito à educação em Alta Floresta, o que falta quanto o governo do estado para estar assessorando os jovens, quanto executivo e quanto Câmara de Vereador, quanto Legislativo. Janival, que está lá junto com nós, nos acompanhando lá no nosso Legislativo,
tem levado os interesses da juventude e nós, quanto vereadores, temos buscado, junto com a Força Jovem, junto com essa associação, fazer o melhor para a juventude de Alta Floresta. Há mais de uma década, a luta é por uma escola cada vez melhor e uma associação mais forte e organizada, a fim de representar os associados cada vez melhor. Para aqueles que acompanham o processo de desenvolvimento da entidade, isso já acontece. Bom, nós, né, da PET Cursos Profissionalizantes aí do município de Colíder, somos também aí parceiros da Associação Força Jovem, essa associação aí que desde o ano de 2000, né, defende os interesses aí da classe estudante. E aqui no município de Colíder também conta com a parceria da PET Cursos Profissionalizantes, onde, né, buscamos também, assim como a Associação Força Jovem, estar sempre defendendo os interesses de cada estudante do município e, né, fazendo valer aí o direito dos estudantes, principalmente por meio da confecção de maneira gratuita da carteirinha do estudante. O que eu tenho para falar para você, Genival? Eu tenho que te parabenizar pelas suas ações dentro do trecho onde eu ando. Tá? Eu ando em Guarantã, Novo Mundo, Bandeirantes, Nova Monte Verde, Apiacás, Matupá. E o grupo de trabalho seu anda por toda essa região ajudando a juventude, né? Eu falo ajudando a juventude porque quando você está junto com os estudantes, você está na maioria, sua maioria, com a juventude, né? Então o que eu tenho para te dizer é parabenizar o teu grupo de trabalho e a você por esse trabalho, que é de uma grande serventia para a nossa região. Que você tem uma juventude sadia, automaticamente você tem uma sociedade mais completa. Tá? Então está de parabéns o teu trabalho pela região. A juventude tem que ser bem cuidada. E você, Janival, quando você está criando essa carteirinha para pagar meio ingresso, né? Você está cooperando com esse pessoal e fortalecendo a juventude, né? Quanto mais melhor tiver a juventude, melhor vai estar a nossa classe, os idosos, todo esse pessoal. A empresa DK Scala, através da nossa pessoa como sócio diretor administrativo, sempre vem apoiando todos os projetos sociais em nosso município e principalmente os projetos encabeçados pela Força Jovem, porque acreditamos que este movimento da Força Jovem, através deles nós possuímos uma ferramenta muito importante para que a juventude participe com ideias, com ações e principalmente no desenvolvimento de toda a nossa região. E nós podemos sim apoiar todos os seus movimentos e assim mesmo sempre apoiamos também as carteirinhas de estudante, porque sabemos que os jovens também terão o seu benefício em todas as empresas conveniadas e também, principalmente, nos eventos artísticos culturais que são realizados em nosso município. Portanto, nós somos os grandes parceiros da Força Jovem de nosso município e região. Trabalhamos porque acreditamos na força de uma juventude responsável e com ideais capazes de transformar o Brasil em uma grande nação. Vem dos campos do cerrado, do cheiro do gado, desse escafundó. Vem da paisagem do agreste, a prova em conteste que aqui é melhor. Mesmo sem toda a cultura, tem muita fartura, tem raça, tem religião. Vez em quando festa na igreja, fevereiro samba, junho São João. Brasileiro, brasileiro, mesmo nas tribos, nos morros, favelas, a liberdade encontra abrigo em quem nasce e morre lutando por ela. Brasileiro, brasileiro, mesmo nas tribos, nos morros, favelas, a liberdade.
cidade encontro abrigo em quem nasce e morre lutando por ela. Aqui tem Amazônia, tem terra boa pra se plantar. Americano bota os olhos, mas o que é nosso não dá pra dar. De manhãzinha, mão na enxada, suor na estrada. Eita povo trabalhador, aí eu bato no peito com todo respeito. Brasileiro, sim senhor. Brasileiro, brasileiro, mesmo nas tribos, nos morros, favelas, a liberdade encontra abrigo em quem nasce e morre lutando por ela. Brasileiro, brasileiro, mesmo nas tribos, nos morros, favelas, a liberdade encontra abrigo em quem nasce e morre lutando por ela. Aqui tem Amazônia, tem terra boa pra se plantar. Americano bota os olhos, mas o que é nosso não dá pra dar. De manhãzinha, mão na enxada, suor na estrada. Eita povo trabalhador, aí eu bato no peito respeito. Brasileiro, sim senhor. Brasileiro, brasileiro, mesmo nas tribos, nos morros, favelas, a liberdade encontra abrigo em quem nasce e morre lutando por ela. Brasileiro, brasileiro, mesmo nas tribos, nos morros, favelas, a liberdade encontra abrigo em quem nasce e morre lutando.